Eu acho que tempos de crise faz com que a gente se aproxime É. e a gente repensa o quanto dessa relação, o quanto que a confiança é importante Na nos momentos relação, de dificuldade, porque é ali que você vê realmente quem está do seu lado, né? Existe uma frase que eu gosto muito que é não importa com quem que eu vou lutar, eu quero saber quem é que vai estar do meu lado no campo de batalha. entendi. Né? É. Então eu acho que no momento de crise tem muito disso, assim, de você Entendi. realmente Fortalecer os fortalecer laços. os laços, e por isso agora, nesse momento pós-crise, a gente vem falando muito de transparência, porque as redes que menos sentiram essa crise são as redes que trabalham isso no dia a dia.